Um sequestro do ônibus da Ponte Rio-Niterói. Imagens do circuito interno do ônibus mostram toda a movimentação do sequestrador. Você viu a imagem? Olha só, o dia ainda estava escuro. O relógio do sistema marca 5 e 6 da manhã, quando o William Augusto, de 20 anos, aborda o motorista. Menos de um minuto depois, o sequestrador volta para a poltrona e os primeiros passageiros já percebem a movimentação estranha. Mais tarde, 5 e 10 da manhã, ele já aparece com uma arma na mão e ameaça o motorista. O William também carrega um spray de tinta preta, que depois ele utiliza para pintar a lente da câmera e evitar a gravação dali em diante. O que levou o William Augusto da Silva, um jovem de 20 anos, a sequestrar e ameaçar os passageiros? Nossa equipe conversou com exclusividade com a irmã de William. Ela fez revelações importantes sobre o perfil dele. A reportagem completa você assiste agora. Desde que idade ele apresentava algum tipo de problema psicológico? 18, 19. Uhum. Ele começou a se distanciar. Como se fosse uma depressão, assim. É claro, a gente é leigo, mas... Porque a depressão, a gente demora muito para descobrir se a pessoa não fala, né? E como ele morava só com a minha mãe e eu não morava com ele, eu me casei e saí de lá da casa, então eu não tinha tanto convívio com ele. Ele até brincou comigo no WhatsApp ontem, falando comigo, perguntou como é que eu tava. Ele chegou em algum momento a dizer para você que queria tirar a própria vida? Não. Ele só falou que estava muito cansado, com a cabeça doendo muito, que estava muito triste. Foi quando minha mãe começou a procurar ajuda. Aí ele tomava remédio, provavelmente ele parou de tomar remédio, sem ninguém perceber. Ele trabalhava, não é isso? Isso, ele trabalhava com meu pai. Ele tinha sonho de ser bombeiro, salvar vidas. Ele falava que o Brasil estava muito precário e precisava de ajuda. E ele também precisava de ajuda, não é isso? Exatamente. E a gente descobriu tarde demais. O que teria motivado o teu irmão a cometer um ato tão inesperado? Eu creio que não era aguentar mais a pressão na cabeça, sabe? O sofrimento que ele tinha com ele próprio. Como foi acompanhar toda essa situação durante toda a manhã e depois esse desfecho tão trágico para você? Horrível. Minha mãe me ligou 6 horas da manhã perguntando, falando que ela tinha certeza que era meu irmão por causa do boné e da blusa. Aí eu fui lá ver se ele estava dormindo aqui, perto de casa, porque minha avó mora aqui perto de casa também. A gente achou que ele estava na minha avó, só que ele não estava na minha avó. Aí minha mãe começou a se desesperar, sabendo que era ele, e foi procurar a polícia para tentar ajudar de alguma forma, para poder tentar que ele saísse de lá. E ele nunca cometeu nenhum... Ele nunca foi preso, nunca se envolveu com nada. Ele sempre trabalhou, não é isso? Sempre estudou? Sim, sim, sim. Uhum. Ele gostava de trabalhar. Uhum. Ele não queria se matar. Eu creio que ele queria que alguém matasse ele. E ele chegou a falar isso pra alguém, não? Pra família? Não, mas a gente percebeu, entendeu? Depois disso tudo que aconteceu. Porque é difícil acompanhar tudo pela televisão, entendeu? Uhum. É muito difícil. Claro que para vocês é um momento muito difícil, mas imagino para a mãe como é que está a sua mãe. A minha mãe, eu não consigo contato com ela, não sei onde ela está. A última vez que consegui falar com ela, estava bem abalado, meu pai estava bem abalado. Eles estavam tendo todo o apoio de um psicólogo. Qual a imagem que você gostaria que você gostaria de passar do teu irmão para todas as pessoas que estão nos vendo? Um cara alegre, brincalhão, família. Uhum. O amor de pessoa, o irmão mais novo que eu amava ter e que eu vou sentir muita saudade dele. Uhum. Vai doer muito, mas quando a gente escolhe alguma coisa, tudo tem essa consequência, né? Uhum. E se ele agiu por impulso, é triste.